Puxar o grid, cachorro, tem um grito bala. Daquela forma. Aê, família, eu vou puxar o grid, certo? Na virada, vocês falam, mata esse cara no trap. É dessa forma, espero o beat virar e vamos que vamos. Daquele jeitão. Vai lá, Sidoca. Vem geral. Vem, Ricão. Yeah. Ó. Yeah. Ó. Yeah. Yeah. Eu não sou o Sidoca, mas por tua Juliette. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. O crime não é filme, eu não vou bater a claquete. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Vem. Uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Mata na roda, caralho. Mata na roda, caralho. Pou, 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 pou. Eu também não sou o Sidoca, mas eu vim de BH, e eu vou fazer uma rima diferente para o tal do TH. Vê se entende que eu passo rima boa, o dia troca. Eu não sou o Sidoca, quer ganhar de mim, pavô, se toca. Muda suas ideias, que eu sei que você ranela. Fica olhando com cara que é debochada, cê acha que eu sou um comédia? Olha com pouco interesse, mas sabe, mano, que eu rimo aqui com destreza. Você tem o desinteresse dessa cultura e eu sou elemento surpresa. Isso mesmo, lembra que eu falei, sabe, mano, que eu não sou o Sidoca. Eu acabo meu tempo, lembra que eu falei da surpresa, surprise, motherfucker. Não adianta de nada que cê não embaça na praça. Cê falou que você é um comédia, mas rima valor, mas eu faço de graça. Cê vai entender como eu tô fazendo, vou mostrando que você vai pra trás. Você rimou, é capaz, eu tenho o dom das minas, mas eu rimo gerais. Coisa que você não faz, tenta fazer, mas cê volta pra trás. Falou que minha cara é de debochado, eu acho graça. Mais. Não é questão de ser debochado e nem vim te desmerecer. Isso é só minha presença de palco. Seu rimo alto é pra me enaltecer, não pra te diminuir. Se eu faço free, vou diluir, vou usufruir de uma coisa que você diz que você faz, mas não sabe utilizar porque não tem que. Aê, muito barulho pra essa batalha, certo, família? Grande de rima, barulho pra um sonho com vontade. Barulho pra quem gostou das rimas do dia. Ok. Barulho pra quem gostou das rimas do THM. Uou! Certo, família? Eu achei parecido, eu vou confirmar. Barulho pra quem gostou das rimas do dia. Uou! THM. Uou! É isso, THM 1-0. Nada tá perdido e tudo que vai. Volta! Família, eu vou pedir pra diminuir a conversa paralela, certo? Vamos chegar aqui mais perto, vamos dar atenção na batalha. Família, como eu disse, não obstruam a passagem, certo? Isso aqui, além de tudo, é um metrô. E só tem duas opções, qual que vocês vão escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tem dois em cima, mano, só um vai sobreviver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, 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 uou. Demorou. 3, 2, 1, tempo. Eu mostro que eu tô à frente. Cê vai entender que eu sou marginal delinquente. E minha rima é frequente. Eu não sou ilusionista, mas os comédias sempre vão sumir da minha frente. Quando tentar fazer levada na graça, cê falou que era um comédia quando rimava na praça. Eu te ensino como que se faz rima. Arrasta pra China pra cima que eu vou abaixar sua cortina. É desse jeito que eu faço punch a todo tempo. Eu me concentro aqui dentro do movimento. Talento é o sentimento do ressentimento. Você tem a perca, mas eu não tenho tempo. Mas eu tenho tempo de sobra. Por isso que eu mostro que pra mim cê é um fanfarrão. Você fala que cê faz a ilusão. Eu tenho a vida sofrida e a ela eu faço a alusão. Será que você entende? É compreensão. Eu trago rima que é do fundo do coração. MC, eu te mostro o que, que é free. Cê falou que cê tem que se fudeu porque eu possuo meu QI. Então você não lembra o que que você fala da bala. Primeiro, quer falar na minha vez? Você falou de Minas Gerais, boca fechada. A gente pula dessa forma que vira o meu freguês. É isso mesmo, é o terceiro. Eu vou te bater igual eu bato no primeiro. Terceiro! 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 THM na voz. E quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Aê! Joga a mão pra cima, geral. Não, calma aí. Ah, é 4 rodas de 2. Bom!
E a vibe de nacional, só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pra essa vibe ser boa, só falta você gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tá achando que o rap veio sem ser playground? Vou te mostrar que eu sou cultura, sou underground. Já que cê tá se achando foda em cima dessa batida, perde a vida, me bateu tanto no primeiro que cê perdeu o round. Só que o terceiro eu tô aqui de pé, demonstrando mano o que é free. Mas olha só, isso é um moção, não é playground. Desliga o seu play e acorda pra vida real. Pra vida real, seu vacilão, cê tá de pé até o momento que eu te der essa permissão. Daqui a pouco eu vou te colocar no chão, pra cê entender que eu que mando e eu que vou dar direção. Você não dá direção, você não tem disciplina. Cê ainda não entendeu que minha força vem de cima. Então a minha ideia é verdadeira, cê derruba se fuder que eu sou guia da capoeira. Que não é inteligente, só força que vem de meus. A minha é de cima da mente. Então, cê vai entender como a rima é lenta. Eu tiro conhecimento mapeando nessa mente. Mas olha só, entende a jogada. Sua força vem de cima. Eu sei qual que é da decorada, mas sabe muito bem que eu tenho improvisação. De cima é o cabelo, cê não é forte igual Sansão. Não sou forte igual Sansão, mas eu faço freestyle e eu tenho uma aptidão. Cê vai entender que eu tenho categoria. Sou Sansão com Salomão, muito cabelo e muita sabedoria. Isso cê não tem. Sabe, mano, que aqui cê vai além. Mas olha só, sabe que eu tenho meu critério. Salomão usou sabedoria e perdeu todo o seu império. Barulho pra esse round! Família, tem que voltar pra um só. E com muita vontade, certo? Barulho pra quem gostou das rimas do THM! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas do dia! THM! Dia! Vai na mão! Mão! O barulho é foda, hein? Mão, vai na mão, vai na mão! Família, todo mundo vota, hein? Tá ligado? Vamos pra não dar THM. Empate! Vamos pro THM! Conta já, paisão! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16 mãos, certo? 16 THM! Contei! Mãos pro dia! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mãe do cara. Cara, é isso. Muito barulho pro dia daí, família.